grande vitória, a primeira corrida, a tua nova Toyota Hilux, adaptaste a ela de uma forma fantástica, o teu andamento foi muito bom já nesta primeira prova, presumo que estejas extremamente contente. Sim, estou extremamente contente, claro que sim. Chegar aqui a um plantel de pilotos que tem o nosso campeonato com gente muito forte e conseguir estar logo desde o primeiro prólogo ao primeiro setor sempre na luta, por isso acho que tenho que estar muito satisfeito e mostrei que estamos cá muito rápidos e os nossos adversários também, por isso acho que vai ser um campeonato muito interessante e muito, muito fantástico em questões de excursão entre tempos. E a prova ainda ontem no prólogo do primeiro setor que discutimos 69 km com o João e sobram 20 segundos, por isso acho que vai ser um campeonato muito interessante. É assim, adaptaste de uma forma fantástica à tua nova Toyota Hilux, é assim, já tinhas conseguido ser campeão com o Mitsubishi, agora com este carro elevas bastante o nível da tua competitividade. Sim, posso dizer que o carro é fantástico, não tem nada a ver com o carro que eu tinha. Depois tem uma estrutura por trás de mim, que é a equipa da Obadrive, uma equipa oficial que nos dá todo o apoio. E claro, estão com um complemento tudo junto, depois acaba por ser os frutos ser mais fáceis de conseguirmos produzi-los. Por isso estou muito contente e agradeço esta vitória a toda a minha equipa e à Obadrive por este apoio que me tem dado também. Tu começaste pela montanha e de repente decidiste passar para todo o terreno. Numa questão de 2-3 anos, tornaste-te um piloto absolutamente fantástico no TT, algo que não é fácil. Como é que explicas isto? Sim, não é fácil, realmente. Este é o meu 6º ano de Campeonato Nacional Todo Terreno. Os dois primeiros anos foram uns anos atípicos, em trocas de carros, depois fiz 3 anos com o Mitsubishi Lancer e no segundo ano do Mitsubishi Lancer fomos campeões nacionais em 2019. Ano passado não fomos por uns problemas técnicos. Por isso mesmo resolvemos ir dar um passo em frente para um carro melhor, para uma nova evolução de carro, que foi a Toyota. Por isso acho que me adaptei bem aqui neste campeonato, as provas estão vistas, estão dadas, por isso acho que somos um piloto a contar connosco e vamos dar sempre o nosso melhor para estar na luta pelos primeiros lugares. Tiago, muitos parabéns por esta vitória. Obrigado.